Jornal de Mato Grosso. Oferecimento. SIC Construção Construindo Ideias. Sim, a sua escolha em TV por assinatura. E Casa Domingos, há mais de 40 anos, uma casa de amigos. Sabe aqueles leilões da Receita Federal, cheio de imóveis, carros de luxo e de joias? Pois é, vai ter um parecido aqui, só que do fisco estadual. Milhares de itens estão à disposição da população para serem comprados por valores abaixo dos praticados no mercado. Os produtos são oriundos de apreensões entre os anos de 2002 e 2010. Eles estão divididos por lotes e não podem ser arrematados individualmente. São 137 lotes, diversos valores. Esses 137 lotes têm mais de 25 mil itens. Após ser notificado, os donos dessas mercadorias tiveram 30 dias para regularizar a situação fiscal, mas não fizeram isso e agora cerca de 25 mil itens vão ser vendidos para quem fizer a melhor oferta. Uma variedade de produtos está sendo oferecida no leilão, entre elas eletroeletrônicos, cama, mesa e banho, confecções e até mesmo alguns cosméticos. Os preços variam de R$ 23 a R$ 9.800. Os valores foram estabelecidos com base nos preços do mercado atacadista e os lances arrecadados serão utilizados para o abatimento de débitos dos contribuintes com o fisco estadual. Eles são originários da fiscalização da Cefaz nos postos fiscais de divisa do estado, nas transportadoras, no aeroporto ou no correio. São mercadorias que receberam o processo de fiscalização, têm alguma irregularidade, falta de nota fiscal, alguma informação incorreta na nota fiscal ou até mesmo falta de pagamento. Os interessados precisam fazer um cadastro no portal Leiloeiro, onde estão disponíveis as fotos e a descrição dos bens. No entanto, para isso, é preciso ser maior de 18 anos.